Aqui, pessoal, ó. E tem um parafuso aqui. Se você ver aqui, tem 3 parafusos aqui, ó. Nessa pecinha. 1, 2, 3. É o do meio. O do meio. Você vai folgar ele aqui, ó. Às vezes a sua sapateira não tá encostando embaixo. Ela tá com uma folguinha, com esse balancinho aqui, ó. Você vai folgar só o do meio. Olha o que vai acontecer. Você folgou o do meio. Pronto. Puxou para baixo, ela já encostou onde você queria. Às vezes sua agulha tá rapando de um lado da sapata. É o mesmo parafuso aqui, você vai folgar aqui. Você vai folgar o mesmo parafuso aqui do meio e puxar mais para lá.